próximo domingo, dia 26 de outubro, será realizado o segundo turno das eleições gerais no Brasil. No estado de São Paulo e São Joaquim da Barra não é diferente, os eleitores vão votar apenas para presidente no segundo turno. E a Justiça Eleitoral de São Joaquim já começou os preparativos para mais uma votação aqui no nosso município e também em Ipuã. Ao meu lado está Helena Filgueira, que é chefe do cartório eleitoral de São Joaquim. Helena, muito obrigado por receber a gente hoje aqui do Ter Voz, novamente, para falar um pouco mais sobre essas eleições. Muito obrigado. Nós que agradecemos a oportunidade, mais uma vez. Helena, para a gente começar, foi realizado aí já o primeiro turno das eleições. Como que vocês já avaliam, vocês, como que fecham aí o primeiro turno das eleições aqui em São Joaquim e também em Ipuã? Nós avaliamos de uma forma muito positiva, não tivemos nenhuma ocorrência, né, significativa, nem em termos técnicos, nem em termos de ocorrência de boca de urna, de problemas com eleitores. Então, nós fechamos com sucesso o primeiro turno e esperamos repetir o sucesso no segundo turno também. A gente mostrou, fez umas imagens das urnas sendo preparadas aqui no cartório eleitoral. Agora, qual que é essa fase? Qual que é o processo que vocês já vivem no começo dessa semana, tendo em vista que a eleição vai ser no domingo, dia 26? Hoje, as urnas, né, dia 20, as urnas estão sendo preparadas já para o segundo turno. Os programas estão sendo atualizados, estão sendo lacradas, então já estarem prontas para ir na sessão dia 26 de outubro. Essas urnas são instalados, esses programas atualizados, no caso, elas são lacradas e são abertas apenas na hora da votação, é isso que funciona? Sim, exatamente. É feito um teste, né, na véspera, no turno de data e hora, e no dia da eleição elas serão ligadas e funcionarão normalmente para a votação. Helena, aqui em São Joaquim da Barra e Ipuã, quantas urnas eletrônicas que vocês têm, que vão ajudar vocês aí no dia da votação? Nós temos 94 urnas em São Joaquim e 29 em Ipuã. 29 urnas em Ipuã. Isso. E qual que é a diferença dessa votação para outra, Helena? Vai ser uma votação mais tranquila, mais rápida, né? Sim, como haverá escolha de apenas, né, um cargo, nós esperamos que seja uma votação muito tranquila, sem a presença de filas. A gente espera dessa forma. Porque na primeira eleição, né, no primeiro turno, a gente observou que algumas escolas, por ter um grande número de eleitores, em alguns horários teve um pouco de fila. Agora, nessa eleição, nesse turno, vocês acreditam que vai ser mais tranquilo, né? Sim, talvez no início, né, os eleitores chegam na mesma hora, na abertura das urnas, às 8 horas, 8 e meia, talvez haja um pequeno número de eleitores na fila, mas após isso a gente acredita que não, porque é uma votação muito rápida. Leandro, vocês já pararam para avaliar a Justiça Eleitoral que em São Joaquim da Barra e Ipuã a votação, o número de abstenção foi um pouco alto. Vocês fizeram essa análise já? Como vocês avaliam? Nós tivemos uma abstenção em torno de 20%, que é considerado um número específico de eleitores que não compareceram no primeiro turno. Que é considerada alta, né? E você acredita, a Justiça Eleitoral, isso tende a aumentar no segundo turno ou qualquer coisa que vocês falarem é especulação? Sim, o que a gente falar nesse sentido seria especulação. Eu acredito que talvez o número fique em torno dessa mesma quantidade, talvez até mesmo aumente. Agora, Helena, as pessoas que não votaram no primeiro turno, a gente até disse que a abstenção foi alta, cerca de 20% dos eleitores não votaram em São Joaquim da Barra e Ipuã seguiu mais ou menos esse número. As pessoas que não votaram no primeiro turno, elas podem, estão aptas a votar no segundo turno? Sim, os eleitores que não votaram no primeiro turno, desde que sejam regulares, podem sim votar no segundo turno. Não precisa equipar muita antes, nem justificar antes. É só comparecer lá no dia, seu nome estará no caderno de votação e o eleitor poderá votar normalmente. Agora, aquelas pessoas que já tiverem com o título cancelado, elas não vão poder votar, né? Não, nesse caso, deverá aguardar o final da eleição, após novembro, que reabrirá o cadastro para poder regularizar a sua situação. Quem não votou no primeiro turno e agora pretende votar no segundo turno, como você diz, não precisa regularizar no momento ou justificar. Qual o prazo para essas pessoas justificarem a ausência no primeiro turno? No primeiro turno, o prazo encerra dia 4 de dezembro, justificativa. Multa, a pessoa pode recolher a qualquer tempo. Para o segundo turno, quem perder, é dia 26 de dezembro, será o último dia para justificativa. Helena, ouvi muitas pessoas dizendo o seguinte: olha, eu só vou votar
porque depois eu fico impedido de talvez tirar passaporte, de prestar um concurso público. É como que funciona? Elas só ficam impedidas caso não haja a justificativa, né? Se ela não votar, mas justificar, ela fica apta para fazer essas coisas. Seria assim? Sim, a justificativa tem legalmente o mesmo efeito da votação. Se a pessoa estiver fora do seu domicílio, ou estiver enferma, internada, ela poderá justificar sim e não terá nenhum prejuízo com relação a isso. Quem votou no primeiro turno e não votar no segundo também precisa justificar, né? Sim, deverá justificar. Na cidade que se encontrar, nos locais de votação, haverá postos de justificativa e é a justificativa ideal, feita no dia da eleição mesmo. Helena, para a gente encerrar, então, qual fica a orientação para os eleitores aqui de São Joaquim da Barra e também em Puã? Em São Joaquim, mais de 36 mil eleitores devem ir às urnas no próximo domingo em várias escolas aqui em nosso município. Qual que é a orientação que fica aí para os eleitores? Para os eleitores, não esquecer de levar o documento com foto, que no primeiro turno nós tivemos algumas ocorrências, o eleitor esqueceu, foi só com o título. Então a gente reforça essa orientação, leve o título e o documento com foto e tenha tranquilidade, calma na hora da votação. Agora, aquelas pessoas que não tiverem talvez o título, elas podem levar apenas o documento com foto que pode votar. Sim, poderá levar apenas o documento com foto. Tá certo, Helena. Muito obrigado por receber a gente hoje aqui na Justiça Eleitoral de São Joaquim, no cartório eleitoral, para falar um pouco sobre as eleições, tendo em vista que no próximo domingo a gente vai escolher aí o presidente da República para os próximos 4 anos e é um processo muito importante para a democracia. Muito obrigado. Nós que agradecemos e esperamos fazer uma boa eleição. Certo. Ok, obrigado pela participação. Conversamos, portanto, com a Helena Filgueira, ela que é chefe do cartório eleitoral aqui de São Joaquim, e fala um pouco sobre as eleições gerais no Brasil, os preparativos já das urnas eletrônicas para o segundo turno aqui em nosso município.